sexta-feira, dia 15 de fevereiro. A cirurgia é daqui 2 dias, praticamente, porque se passando 2 dias, é na segunda-feira, 6h30 da manhã. Então, quando vocês estiverem vendo esse vídeo, o Gustavo já vai ter sido operado, como eu disse pra vocês. Eu tô adiantando o vídeo. Provavelmente vocês vão estar vendo esse vídeo no dia 21. Ele foi operado no dia 18. E logo após esse vídeo, vai vir o vídeo da viagem. E agora eu vou fazer pra vocês. E depois da viagem já vai vir o da cirurgia, tá bom? O dia da cirurgia. É que eu tive que adiantar todos esses vídeos pra vocês, pra eu não ficar em falta com o meu canal. Porque, apesar de tudo, eu amo gravar vídeo e esse também é o meu trabalho. Então, se eu ficasse 10 dias sem postar, ia ficar muito difícil pra mim, né? Porque tudo envolve dinheiro, infelizmente, né? Viajar envolve dinheiro, comprar envolve dinheiro, enfim, tudo envolve dinheiro. Agora eu vou começar a arrumar a mala e eu vou arrumar os documentos do Gustavo pra poder. Enfim, eu vou separar tudo numa pastinha, os documentos da cirurgia dele, que eu tenho que chegar lá com todos os documentos. Vou separar as roupas dele e vocês vão acompanhando tudo isso comigo, tá bom? Se inscreve no canal, deixa seu like aqui. E a minha acabou de acordar aqui, ó. Me acordei. Minha mamãe me acordou, pessoal. Minha mamãe me acordou, eu tava dormindo. Então é isso, acompanha I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss. Bom, pessoal, separei dois shorts assim pro Gustavo, ó, que é mais socialzinho pra sair. Socialzinho não, né? Mas pra sair. Esse aqui também. Aqui é short tactel pra ficar em casa. Então, dois pra sair. Esse aqui também serve pra sair, tá? Eu fui guardado do lado do avesso. Então, três pra sair. Dois tactel. Se bem que ele sai pra isso aqui também, mas no dia a dia, né? Vamos supor, ah, não vai acontecer que ele vai estar operado, mas vamos supor, ah, vamos chupar um sorvete na sorveteria. Aí põe uma roupinha melhor. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Vou pegar mais ainda. Uma camiseta. Duas camisetas. Três camisetas. Quatro camisetas. Eu vou pegar seis camisetas e seis shorts. Então, eu peguei mais uma camiseta aqui. É um, dois, três, quatro, cinco. Acho que vou pegar sete, na verdade, para uma semana. Porque a gente lava também, né? Cinco, seis. Aqui também. Cinco. Tô levando uma calça de frio para ele, porque o tempinho tá esfriando, né? Então, vou pegar uma calça de frio. É, falta só pegar a cueca pro Gustavo e separar as meias dele. Tô separando roupa pra Melissa. Ah, as roupas de frio do Gustavo tá na mala no quarto do Wesley. Então, assim que o Wesley chegar, eu já vou pegar a mala e vou colocar mais duas blusas de frio, mais ou menos, duas, três, e mais uma, e mais duas calças. Três blusas de frio e três calças. Esse tempo doido, né? Então, aqui pra Mel, ó, tô levando uma blusa de frio pra Mel. Mais uma, duas blusas de frio. Essa daqui ela é de frio, mas é tipo uma meia estação. Três. Isso daqui também é de frio, mas é tipo uma meia estação. Quatro. Porque a Mel ela suja mais roupa que o Gustavo. Como o Gustavo vai estar operado, ele não vai poder fazer movimento de esforço físico, porque tem que estar de repouso durante 7 dias ou mais. Então, por isso que o Gustavo suja menos roupa. Porém, eu vou levar sete para uma semana, que dá tempo de eu lavar, né? Resistir água e sabão. Aí, então, pra mim, eu tô levando quatro blusas de frio. Peguei aqui dois vestidos. E uma. Duas calças. Pera, eu ainda não peguei tudo, tá? Uma, duas, três, quatro calças. Então, quatro blusas de frio, quatro calças. Por enquanto, eu peguei dois shorts e dois vestidos. Não mexe, tá, Mel? Bom, eu separei mais algumas coisinhas aqui. Dá mais um pouquinho mais pra lá, meu. Vem um pouquinho mais pra caixinha. Ui, ui. Aí, tô. Então, eu falei que eu tinha pegado dois shorts, né? Eu acredito que nós vamos ficar em média 7 dias em Taquaritinga. Eu tenho fé em Deus que no sétimo dia nós vamos pro retorno e o médico vai liberar a gente. E na terça-feira a gente já vem embora. Então, falei que eu peguei dois, aqui ó, três shorts, que servem na Melissa, tá? Ele segura bem a fralda. Três,
quatro shorts, cinco shorts, seis. Para criança, para Melissa, é sempre bom levar mais, porque ela se suja muito. Então, levando a mais. Então, mais uma blusa de frio. Então, fica cinco blusas de frio, cinco calça, seis calça. Tá ótimo. Ah, falta camiseta pra mim. Não peguei camiseta. Peguei pano de boca, meia. Eu vou pegar mais meia. Mais uma calça. E mais um vestidinho. Não, isso aqui não é vestido, não. Cadê as calcinhas daqui? Tinha três calcinhas. Falta pegar a camisa. Parei aqui, ó. Cinco camisetas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis, na verdade. Então, isso daqui é o que vai na mala. Falta pegar só as meias dela, que tá aqui do lado. É basicamente o que vai na mala dela. Depois tem a bolsinha de mão que eu levo da Melissa. Sempre tem uma troca de roupa, fralda. Então, a princípio, essas são as roupas que eu vou levar pra eles. Lembrando que eu vou pegar roupa de frio pro Gustavo. Tá trancado lá no quarto do meu primo. Ele foi trabalhar, só chega à noite. Mas eu já vou deixar as roupas separadas. Aí depois eu só coloco na mala. E falta arrumar a minha mala. Mas a minha mala é coisa simples. Não precisa gravar assim. Acho que o mais interessante que vocês gostam de ver é sobre as crianças. Então, a princípio é isso. Qualquer alteração eu venho mostrar pra vocês. Pro Gustavo, eu vou levar um tênis e um parzinho de chinelo, né? Que é criança. Pra Melissa, eu vou levar uma sandália e eu vou ter que sair pra comprar um sapatinho pra ela. E eu achei que eu teria que comprar roupa para as crianças, mas eu não vou comprar, não. Porque pelo que eu vi aqui, eles têm bastante roupa, então eu não vou gastar com isso. Mas a mãe precisa de um sapatinho novo. Então agora eu vou separar os documentos do Gustavo. Basicamente, eu deixei tudo separado dentro dessa pasta, mas eu tenho que conferir para ver se tá tudo certo. Não mexe, Mel. Não. Então eu vou conferir com vocês se os exames estão todos certinho aqui, mas eu espero que esteja. Vamos lá. Então, o exame é eletrocardiograma do Gustavo. Ok. Eletrocardiograma. E aqui a avaliação do médico que ele está ok para fazer a cirurgia mediante o exame do coração dele. O coração dele está ok para receber a cirurgia. Cartão do SUS. Exame de sangue. Exame de sangue. Ok. Eletrocardiograma, exame de sangue. Falta. É, não. De fezes não precisa. É mais esse. Aí esse daqui, o resultado tá lá com o Douglas em Taquaritinga, que é o que fala da adenoide, que é o raio-x. Esse daqui. Esse aqui é o exame dele, que consta a carne que ele tem no nariz, né, ó. Tá vendo o tamanho da carne dele? A certidão de nascimento também, pode precisar. Já vou deixar a certidão de nascimento aqui. Essa daqui é a minha agenda do canal. Eu vou deixar a certidão de nascimento junto com o meu RG, porque com certeza vai precisar do meu RG para fazer a ficha dele. Então, vou deixar junto com o meu RG. Já vou pôr aqui dentro. Aí eu sei que o meu RG já vai estar aqui, aparece aqui do ladinho, né? Que o meu RG tá aqui. Então, gente, eu vou colocar tudo isso dentro de uma pasta. Essa pastinha aqui, ó, todos os documentos dele. Eu acho que eu tô levando tudo, eu espero que esteja levando. O exame, né, que deu a carne. Então é isso, vamos pro próximo passo. Próximo passo. Aí tem mais alguns documentos necessários. Só que quem foi agendar lá em Taquaritinga pra mim foi o Douglas. Então, ele tá com ele esses documentos. Aí quando eu chegar lá domingo, ele me entrega, entendeu? Então, basicamente é isso: os exames. Aí o pedido da cirurgia tá com ele, tá na mão dele. Aí eu pego com ele no domingo. Enfim, eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Só vou deixar tudo aqui, ó, dentro de uma pasta. Não vou tirar mais pra nada, porque eu não preciso. Pensou? Se esquece algum desses documentos aqui? Meu Deus do céu. Essa aqui é a certidão da Melissa. E o meu cartão do SUS. Cartão do SUS velho e humilde. Esse aqui eu vou guardar dentro da minha bolsa.
É muito documento, gente. A gente fica doidinha. Doidinha, doidinha, doidinha. Então é isso. Basicamente é isso. Em relação a medicamentos, né? E também vou levar um sabonete. E, pessoal, eu tenho, vocês sabem que desde lá do Rio eu tenho uma farmacinha, né? Então, eu vou levar também alguns medicamentos que eu acho que o Gustavo possa usar, como, por exemplo, ibuprofeno, né, que ele é anti-inflamatório e ele também é para dor, tipo dipirona, né? E ele é para dor, ele é suspensão oral, é uso pediátrico, tá? Eu também tenho Clavulin, que é amoxicilina com clavulanato de potássio, que é antibiótico. Então, eu vou levar, porque eu não sei se vai ter esses medicamentos lá. Vamos supor que o médico passa um clavulin, um exemplo. Eu vou levar, porque se ele passar e não tiver lá, pelo menos eu tenho, que custa R$ 50 isso daqui. Custa R$ 50. Eu tinha dois, mas eu acho que um só já é necessário. Vou pôr uma tampinha aqui. Então, um remédio para dor, um antibiótico, caso o médico passe, eu falo para ele, se ele for passar também, olha, eu tenho clavulin em casa, será que surge o mesmo efeito? Isso aqui eu posso jogar fora. Então, basicamente é isso. Também vou levar um desodorante, né? Porque somos seres humanos fedem para passar. Sabe por que que eu vou levar os medicamentos? Porque da outra vez que eu fui pra Taquaritinga, a Melissa ficou resfriada. E assim, acreditem se quiser, estamos há 3 dias da cirurgia, ela tá ficando ficar gripada. Eu falei, não, ela não pode ficar gripada 3 dias da cirurgia, gente. Ela tá 2 meses benzona pra dedéu. Aí 3 dias antes da cirurgia tá tossindo, tossindo, tossindo com muita tosse. Aí eu tô dando aquele xarope fitoterápico, que ele é uma luz na vida das crianças. Ele tomou uma vez o xarope e já para de tossir. Aí vai dando certinho de 8 em 8 horas pra crise não voltar, sabe? Ele é fitoterápico. E ela ficou resfriada lá, como eu disse. E todos os medicamentos que o médico passou, eu tinha guardado aqui em Limeira. Sorte que a minha tia tava indo pra lá e alguns ela conseguiu levar, entendeu? Loratadina, sabe essas coisas assim? Eu também vou levar soro fisiológico. Eu não sei se vai pedir pra lavar com soro fisiológico. Mas como eu tenho soro fisiológico aqui, eu vou levar, que às vezes a ferida manda lavar, não sei, com soro fisiológico. E eu vou levar também o dipirona com sabor. Basta eu achar ele para dar tudo certo. Mas enfim, já mostrei tudo pra vocês basicamente que eu vou levar. Fora isso, eu vou pôr shampoo, condicionador, pasta, escova, desodorante eu já peguei. Aqui eu tô focando mais nas crianças, né? Sabonete pra mel, medicamento que porventura a Melissa possa precisar usar, como loratadina, que é um antialérgico, a gente nunca sabe o que pode acontecer. Então, basicamente é isso. Na hora que eu pegar a mala, eu venho mostrar pra vocês eu arrumando a mala, tá bom? Eu achei que estava no quarto do meu primo, mas de fato tem duas malas no quarto do meu primo. Mas as malas que eu preciso estavam embaixo da cama, que aqui a cama é box, sabe? Então, eu tenho essa mala preta aqui, ó. Eu acho que eu vou com ela dessa vez. Outra vez eu fui com a vermelha. Só que o que acontece? Só que meu pai é um gênio, né? Ele arruma tudo que tiver quebrado. Ela tá soltando aqui embaixo, tá vendo? Ela tá soltando aqui, ó. Mas aqui é algo, pelo que eu tô vendo, é simples. É só encaixar esse parafuso. Vocês não vão conseguir enxergar lá. Peraí. É só encaixar. Tá vendo esse parafuso aqui, ó? Falta só uma porquinha. Porque a gente coloca aqui, ó. Enfia aqui. E por dentro passa a rosquinha aqui dentro. Então meu pai com certeza vai conseguir arrumar. Eu vou ajeitando aqui, vocês vão acompanhando. Under the stars, baby, when we're young.
pessoal, agora eu tava me esquecendo aqui, eu tenho que separar a roupa dele pra ele ir pra cirurgia. Visto que a cirurgia vai ser 6h30 da manhã, nós vamos ter que sair de casa basicamente umas 6 horas, ou até 10 pra 6. Então, ele não tem mais calça jeans. Ele não tem mais calça jeans. Tá tudo pequeno, tem que comprar pra ele. Mas ele tem moletom. Então, como ele não vai pra uma festa, ele não vai pra nada, eu vou colocar moletom aqui pra ele, como vocês já viram que eu coloquei. Também coloquei uma bermuda jeans, duas bermuda jeans. Caso não esteja frio, ele vai de bermuda jeans, tênis e camisa. Mas caso esteja frio, aí ele vai de moletom. Até eu comprar uma calça jeans pra ele. Pessoal, então foi basicamente isso, ó. Eu tô aqui com a mala aqui em cima fazendo ainda. Já peguei toalha pra Mel, tô separando meus sapatos. Então tô separando tudo certinho. Lembrando que hoje é sexta-feira, nós vamos viajar no domingo. Então só estou adiantando a mala hoje. Não tem como colocar pasta de dente aqui agora. Pasta não, é escova de dente aqui agora, que a gente usa. É, mas eu já vou colocar a toalha pra Mel, a toalha da Mel já tá aqui. Vou levar uma toalha pro Gustavo. Sabe aqueles paninhos de boca? Tipo assim, peraí. Não é paninho de boca, é toalhinha mesmo. Eu não sei como ele vai se sentir após a cirurgia. E diz que depois da cirurgia sai muito sangue, né? Conforme você tá dormindo, tá falando, começa a sair sangue da sua boca e do nariz do nada. Então eu vou levar a toalhinha azul pra ele. É igualzinha da Mel, praticamente, ó. Não vou levar paninho pequeno, vou levar assim. Aí se precisar eu compro mais. Tenho essa azul e tenho uma rosa. Além de ter essa rosa aqui que é da Mel, que eu usei também quando ela machucou a boca, eu tenho outra rosa lá dentro. Então vamos ver, eu vou levar as duas. Porque a cor não define nada, né? Mas então é isso, eu já tô... Eu não tenho como eu mostrar tudo agora pra vocês, mas eu dei uma ideia do que eu tô fazendo. Mostrei pra você, ainda falta toalha, falta separar meus sapatos, mas já separei os documentos, separei nossas roupas e... Enfim, tudo que faltar aqui, com o tempo eu vou... Até domingo eu vou arrumando, entendeu? Até sábado, na verdade. Domingo a gente viaja meio-dia. Bom, então é isso. Um super beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo e tchau!